De uma coisa, ninguém mais tem dúvida. Os tempos mudaram, e rápido. A internet, as redes sociais, as novas tecnologias. Plataformas que estimulam a comunicação entre as pessoas. Mas junto com as maravilhas tecnológicas, vieram as notícias falsas e a propagação muito rápida delas. Um perigo para as democracias em todo o mundo e um desafio para o jornalismo profissional. E a pergunta que fica é possível estabelecer algumas regras para as mídias sociais sem ferir o princípio da liberdade de imprensa e de expressão do indivíduo? Nós não temos no Brasil ainda nenhuma legislação adicional, há muitas tentativas. Já houve conversas no Brasil que não avançaram, felizmente, primeiro na democracia, na forma de regulação da mídia. A regulação da mídia, no fundo, era isso, né? Estabelecer um controle da informação que não evoluiu. Isso nos preocupa muito, porque na medida em que você criminaliza algo que você não tem certeza do que é, você pode acabar atingindo a própria liberdade de imprensa, a própria liberdade de expressão do indivíduo. Esse foi o tema central da conferência realizada no auditório da TV Câmara. Deputados, especialistas e a imprensa debateram a importância do jornalismo na era tecnológica e o desequilíbrio de regulamentação entre as novas plataformas digitais e os veículos de comunicação tradicionais. É importante que haja uma regulação. É complexo porque a regulação num sistema que o pressuposto é a liberdade. E nós defendemos a total liberdade de expressão de pontos de vista, de expressão de ideias. Agora, há um fenômeno no mundo que são as fake news, a desinformação, e eu quero crer que a regulação deve ser útil para criar canais que combatam a desinformação e impeçam que as fake news, os conteúdos impróprios, tenham um impacto negativo na vida social. Produzir uma legislação que possa ser norteada, fruto de um consenso e de uma sociedade equilibrada. É o equilíbrio, é o bom senso, é o caminho do meio que vai nos permitir dar um passo à frente.